Prefeitura. Nesta noite, o governo municipal realiza a entrega da revitalização do terminal rodoviário Gil do Guarda. O prédio recebeu uma completa reestruturação, pintura, melhoria elétrica e hidráulica, estrutura metálica na área de entrada, novos assentos, rampa de acesso com corrimão e guarda-corpo, reconstrução do jardim e calçadas, nova rota para a entrada de ônibus, novos banheiros dotados de acessibilidade, cercamento com telas, além de nova iluminação com modernas luminárias em LED. Convidamos para compor a mesa nobre o prefeito de Patrocínio, Teiró Marra. Convidamos também o presidente da Câmara Municipal, o vereador Florisvaldo José de Souza, o Valtinho. Representando a família de Gildo Guarda, seu filho José Pedro Guarda, José Mago. O secretário municipal de obras, Jorge Marra. Convidamos também o secretário municipal de segurança pública, trânsito e transportes, Dr. Danilo César Pereira. O comandante do 46º Batalhão de Polícia Militar, tenente coronel Salomão Caixeta. O delegado regional, Dr. Walter André Biscaro Salviano. Convidamos também a vereadora, autora da indicação, Marcilene Jacinto de Queiroz. O ex-secretário de Segurança Pública, Trânsito e Transportes, vereador Alcides Dornelas. O diretor do Expresso União, Ronaldo Samuel, também convidamos para compor a mesa nobre. Agradecemos também a presença das seguintes autoridades: vereador José Roberto dos Santos, o Salitre, vereador Tiago Malagoli, a vereadora Raquel Rezende, o vereador Joel da Silva de Carvalho, Gilmar Gildeon, supervisor rodoviária, Luiz Eduardo Salomão, secretário de Saúde, Nataléo Diniz, subsecretário de Educação, Neuza Ferreira, presidente IPSEM, Choquito, superintendente do PROCON, Érica Batista, chefe de gabinete da Câmara Municipal, Wilson Pinheiro, diretor do DAEPA, Dirceu Caldeira, secretário de Administração, José Maurício Ribeiro, secretário de RH, Emerson Caixeta, secretário de Educação. Também agradecemos Mauro Henrique Nogueira, secretário de Esportes, Maninho, assessor contábil, Ângela Lucas, coordenadora, Secretaria de Desenvolvimento Social, Fábio, coordenador, Secretaria de Agricultura, Major Nestor, ex-subsecretário de Segurança e Trânsito, Rinaldo, coordenador, Secretaria de Compras. Representantes da imprensa, também agradecemos pela presença. Neste momento, convidamos as autoridades para o descerramento da placa de inauguração. Convidamos também toda a família para o descerramento da placa.
Você que nos acompanha ao vivo pelo Facebook da Prefeitura, o nosso agradecimento. Muito obrigado. Revitalização, terminal rodoviário Gil do Guarda, bairro São Benedito, Delor Moreira Marra, prefeito municipal, Florisvaldo José de Souza Valtinho, presidente da Câmara Municipal, Jorge Moreira Marra, secretário municipal de obras, Danilo César Pereira, secretário municipal de segurança pública, trânsito e transportes, Alcides Dornelas dos Santos, secretário, ex-secretário municipal de segurança pública, trânsito e transportes, de janeiro de 2017 a março de 2020, Marcilene Jacinto de Queiroz, vereadora, autora da indicação, obra realizada com recursos próprios do governo municipal, junho 2020. Nesse momento, o prefeito Delor Marra fará a entrega de flores para a família. As autoridades, a família, podem retornar aos seus lugares, por favor. Passaremos aos pronunciamentos, ouviremos a vereadora Marcilene Jacinto, autora da indicação. Você quer falar aqui? Não, pode ser. Boa noite a todos. É com muita alegria que nós estamos aqui nesta noite. Agradecer primeiramente a Deus por essa noite maravilhosa. Cumprimentar o prefeito, em nome do prefeito, cumprimento a todos os que estão nos acompanhando pelas redes sociais, toda a nossa patrocínio. Cumprimento o senhor Jorge, secretário de obras, em seu nome, secretário. Cumprimento a todos os demais secretários que estão aqui. Cumprimento a nossa gloriosa Polícia Militar, senhor Cacheta. Major Cacheta, hoje, né, nosso comandante. Quero cumprimentar toda a mesa, né, em nome do nosso presidente da Câmara, Valtinho, e os nossos colegas vereadores que estão aqui. E, por último, né, o seu José Pedro, em nome dele, cumprimento a toda a família que aqui está, uma família maravilhosa que a gente admira muito. E que esse terminal, né, leva o nome da família, seu Gildo Guarda. Eu quero iniciar dizendo nesse sentimento de gratidão, relembrar também a memória do meu pai, que tem toda uma história. Foi um dos pioneiros no transporte de passageiro. Aqui, Ronaldo Samuel sabe muito bem de toda também a trajetória que o Expresso União leva.
Uma das primeiras jardineiras comprada pelo senhor Neném Constantino foi adquirida através das mãos do meu pai. E também, né, fui criada, né, perto de um terminal rodoviário, que era a antiga rodoviária velha. Ali havia aquela pracinha, né, os motoristas, os taxistas. Então tem toda uma história envolvida. E desde então, quando a gente assumiu como vereadora, a gente tem repetidas pedidos, né, de estar fazendo essa reforma. Porque pelo tempo que depois foi necessário passar para cá, esse terminal, nossa cidade foi crescendo, foi se desenvolvendo, precisou, né, de um espaço maior. Mas, com o tempo, ela foi ficando esquecida no passado, trazendo muita insegurança a toda a nossa sociedade, trazendo, não dando o mínimo de condição de conforto. E hoje não, hoje a história é diferente. Hoje nós podemos aí dizer, né, que traz, né, essa característica principal de dar comodidade a toda a população, através de segurança, que as câmeras que foram instaladas, a iluminação das lâmpadas LED, né, um espaço digno de todos os passageiros, né, que aqui passam de utilizar. Então, eu gostaria mesmo de agradecer, né, e nesse sentimento de gratidão, nosso prefeito, que também traz no seu sangue, né, esse empreendedorismo aí no ramo de transporte, e ele jamais também poderia deixar isso, né, passar despercebido. Então, prefeito, muito obrigada. Agradeço todos os servidores públicos, né, em nome do seu Gideon também, que é o diretor aqui, né, da rodoviária, que tem todo um cuidado, todo um carinho. Né, a sua vida, eu acho que pode ser resumida aqui, né, por ele estar sempre aí cuidando com tanta dedicação. Em nome dele, cumprimento todos os demais servidores públicos também. Muito obrigada a todos. Em nome da família, ouviremos a neta Bruna Guarda. Boa noite a todos. Meu nome é Bruna. Eu vou ler uma breve mensagem aqui em nome de toda a família Guarda. É com um prazer enorme que celebramos esta solenidade em homenagem ao vovô Gildo, o Gildo Guarda. Vindo de Verona, na Itália, em meados de 1914, tempos tão difíceis como os que estamos vivendo hoje. Vô Gildo escolheu o patrocínio como sua casa. Homem trabalhador, criou 7 filhos, junto de sua esposa, a vovó Esther, sendo eles Lívio, Kleber, José Pedro, Tereza, Marcos, João e Lúcia. Caridoso, nunca mediu esforços para servir a população patrocinense e ajudar aqueles que precisavam. Na década de 1920, exerceu papel fundamental para a instalação e manutenção da primeira rede elétrica do município, movida por motores a vapor. Doou gerador elétrico à Santa Casa de Misericórdia de Patrocínio, permitindo que os procedimentos cirúrgicos e partos pudessem ser executados com maior conforto em qualquer horário, o que não existia até então. Fazia tudo com gosto, diversas vezes como cortesia em gesto de gratidão à cidade, que acolheu de braços abertos a nossa família. Hoje, o município que se tornou nosso lar e cidade natal para boa parte dos membros da nossa família, eterniza no nome Terminal Rodoviário Gildo Guarda o simbolismo do acolhimento. E é assim que esperamos que este terminal possa receber os viajantes que chegam a Patrocínio e dizer sejam bem-vindos e até logo aos que daqui partem com o gosto da hospitalidade patrocinense. Saudosamente agradecemos ao prefeito Deiró Moreira Marra, que organizou esta homenagem e tem executado com maestria seu mandato em prol do município, que é tão querida por toda a nossa família. Nosso muito obrigada, prefeito.
Saudamos também o trabalho impecável desempenhado pelo secretário de Obras, Jorge Moreira Marra, que, dentre tantos outros feitos, cuidou de cada detalhe da obra aqui realizada. Agradecemos ainda a todos os envolvidos na reforma do terminal, aos que aqui trabalham e aos que contribuem para o bom funcionamento dos serviços rodoviários. Obrigada. Obrigado, Bruno. Com a palavra o presidente da Câmara, vereador Valtinho do Jandaia. Em nome do prefeito Leroy Moreira Marra, quero cumprimentar toda a mesa nobre. Em nome da vereadora Marcilene Jacinto, autora da indicação, quero cumprimentar todos os vereadores e vereadoras. Em nome do senhor Jorge Moreira Marra, quero cumprimentar todos os secretários e assessores. Em nome do senhor Zé Marra, quero cumprimentar toda a família Terminal Rodoviário Gildo Guarda. Cumprimentar de forma especial o Ronaldo Samuel. Senhoras e senhores, boa noite. Dizer que toda essa reforma passa pela Câmara também. Aprovada por todos os vereadores e vereadoras, não só a reforma do terminal rodoviário, mas como todas as obras do município de patrocínio. E que as boas obras no município, a Câmara será parceira, sim. Quero parabenizar todos os vereadores e vereadoras pelas votações, das indicações e dos bons projetos. E parabenizar a administração por essa revitalização do cartão postal de chegada e saída do nosso município. Parabéns, família Gildo Guarda, por essa grande homenagem. Eu tenho o prazer de ser amigo do Sr. Zé Mago há muitos anos e passo às vezes na oficina para conversar com ele. Para mim é um prazer muito grande. Então fica aí esse registro, essa homenagem. Parabenizar a vereadora Marcilene por essa bela indicação. Fiquem todos com Deus. Uma boa noite. Ouviremos agora o filho do seu Gildo, o José Mago. Agora eu. Eu vou quebrar a palavra aqui, que a família não queria que ele falasse, viu? É com muito orgulho que eu sinto filho de Gildo Guarda, uma relíquia que o patrocínio criou. Chegou no Brasil, veio de Verona, na Itália, 1914, e veio para Conquista. De Conquista, meu avô foi para Araxá. Do Araxá tinha um português que montou uma firma muito grande aqui, o Sou Cruz, e buscou o papai para trabalhar com ele. E aqui ele casou e formou a família de 7 filhos. 6 mudou para o cemitério, só sobrou eu. Então eu que sou a representante da família, mulher, filhos, netos, nora, é tudo com maior alegria. E um amigo particular aqui, eu falo que é o Juscelino Kubitschek em Brasília e o Juscelino Kubitschek de Patrocínio. É diferenciado. Então eu sou uma pessoa feliz demais da conta, que se o papai estivesse vivo, é duas relíquias de patrocínio, Casa Moreno Nunes e Oficina Gildo Guarda, 100 anos de existência. E eu, 84 anos, carrado até ouro, trabalhando. Eu não entrego. Eu sou teso. Então... Ah, mas a sua filha falou que você não está trabalhando? Que é isso, eu não paro um minuto. Mas então, Gildo Guarda é uma coisa diferenciada. Eu não tenho um dia... Os irmãos não a lembram, que já foi para o cemitério, mas não a lembrava. Eu não tenho um dia que eu a lembro, menos de 5 vezes do meu pai. Eu tenho que contar a casa dele 5 vezes por dia. O boné dele e o óculos dele estão guardados dentro do cofre comigo por relíquia. É um trem diferenciado. É um trem diferenciado, papai. Toda pessoa tem o seu brilho, tem sua linha, mas o papai era aquele homem que, italiano... capeta desgraçado, excomungado, meu coração é do tamanho de 10 campos de futebol. Papai tinha conta em 2 farmácias para comprar remédio para pobreza. Esse é o coração dele xingar. Nunca mandou uma pessoa a merda, vai a merda com força, é da merda. Porca da miséria, italiano que não xinga não tem. Não tem, não fabricado. Mas xinga só para ver o queixo mexer. Então,
é uma relíquia tal de Gil do Guarda. É um tostão dentro do Ponto Cinco. É um homem que ajudou todo mundo. Prefeitura, o doutor Amílio precisava dele com um conjunto elétrico. Quanto que é? Falou, nada, vou arrumar, não é nada. Então é um homem diferenciado. Ele é a parada. Mas é até o dito, por enquanto. Convidamos para o seu pronunciamento o prefeito Deiró Marra. Eu me sinto, assim, muito orgulhoso. Queria dizer que é uma emoção. A gente tem muitas obras, nós inauguramos muita coisa nesse município e, como deputado, inaugurei muito mais ainda em Minas. Mas talvez essa noite seja uma noite diferente para mim. É uma família que sempre nos acolheu, sempre foi da nossa família, né, Jorge? A gente, desde pequeno, não tinha. Eles brincavam muito que diz que Marra e Guarda era cobra cascavel com urutu. Então, eu acho que misturar essas famílias é realmente uma sina para nós, é uma alegria muito grande. Eu não podia deixar de falar um pouquinho, mas eu não podia deixar de pedir também para o nosso José Pedro Guarda falar. Deixar ele sem falar seria uma desonra para mim muito grande, né? Uma falta de vontade muito grande, porque o único filho vivo, como ele disse, é importante para nós hoje. E eu tenho certeza, vou cumprimentar a todos que estão aqui, para você ver, Zé, o prestígio que essa família tem. Não é o Deiró, o Juscelino Kubitschek de Patrocínio, não. Mas eu vou falar aqui o carinho. É o filho da Dona Tereza. Filho da Dona Tereza, que você tanto gostava, né? Aqueles meninos custosos, né? Como dizia, eu vou falar aqui o padrinho Kebim. Não, só meia dúzia de harmônica para o Jorge era pouco. Ele falou, mas só meia dúzia? Isso é pouco, põe uma dúzia logo no meu prato. Então, foi famílias que se cresceram, que se conheceram e marcam a história dessa cidade. Cumprimentar aqui o nosso presidente, o vereador Valtinho. Nós estamos muito bem prestigiados aqui hoje, né, os vereadores que nos estão acompanhando, a vereadora Marcilene, o vereador Alcides Dornelas, que foi o grande secretário que incentivou muito essa restauração, o vereador Salitre, vereador Tiago Malagoli, vi ali, grande parceiro, liderança nossa, vereadora Raquel Rezende, Joel de Carvalho aqui presente, diretor eterno do Expresso União, Ronaldo Samuel, capaz que você lembra dele também, jogando bolinha de gude, né, Zé? O Zé Ronaldo, seja sempre bem-vindo, você é um grande parceiro nosso, Coronel Cacheta, né, Tenente Coronel Cacheta, Dr. Walter, delegado regional, Danilo, Dr. Danilo, secretário de segurança, os nossos secretários aqui, o Jorge, o Bebê, que vi ali no fundo, nosso companheiro, parceiro. Fazer uma menção especial, não vi cadê o Gilmar Gideon aqui. Gilmar é o homem que mantém essa rodoviária, como diz o outro, mais limpo do que nossa casa aqui, né, Gilmar? Foi uma casa bonita, então parabéns a você, a toda a equipe que você coordena aqui. Nosso secretário de saúde, Luiz Eduardo, Natanael, né, a Neuzinha, minha assessora ali ao lado do Bebê, superintendente do PROCON, Choquito, a Érica, diretor do DAEPA, o Wilson. É muita gente que você está sendo prestigiada aqui hoje, viu, Zé? Eu digo, seu Caldeira, secretário de administração, Zé Maurício, do RH, secretário de Educação, Emerson, secretário de Esporte, Mauro Nogueira. No nome do Maurinho, cumprimentar aqui. A Margarida, você conhece bem, Zé? É? Aquilo ali, eu vou te falar uma coisa. Além de nos entregar, viu, Jorge? Todo mundo sabe que a mãe, né, dos guarda lá era a Dona Tereza. Mas tinha Tereza Guarda também, que era a nossa mãe lá. Nos defendia muito. Falava bem mal do nosso concorrente, ficava lá debruçada na janela falando, né,
para incentivar. E quando a gente passava, o nome mais bonito, Bebeca, ela falava assim, vem cá, capeta, vem cá, corre, corre aqui, seu capeta. Então, esse era o adjetivo mais bonito, viu, Heloína, que nós tínhamos naquela época. Cumprimentar também a Ângela, coordenadora de Secretaria de Desenvolvimento, o Fabinho, da Secretaria de Saúde, Major Nestor. Nestor, um grande abraço, revê-lo. Nestor, nosso companheiro, né, sempre ao lado aí na área de segurança, o Rinaldo, né, o Diogo, secretário de Urbanismo. E uma surpresa para nós também, o Tenente Coronel Campos está aí, né, prazerão vê-lo aí. É, gente, dizer em poucas palavras para vocês que o que mais nos orgulha é exatamente essas oportunidades de estar aqui fazendo uma homenagem dessa. Esse terminal rodoviário foi construído, né, pelo nosso parceiro, pelo amigo Silas Brasileiro, que construiu isso aqui há muitos anos, e de lá para cá, esse terminal realmente ficou aí, né, sem, como diz o outro, sem o poder público passar a necessidade e demonstrando a falta realmente do carinho de uma administração séria. Nós resgatamos este terminal com muito orgulho. Na verdade, nós temos feito muito isso com as obras que nós recebemos. Nós tínhamos recebido aqui, para quem não se lembra, aqui bem do lado, o estádio, né, o Pedro Álvares Nascimento, estava abandonado, também feito lá na gestão do Silas, e nós iluminamos, reconstruímos, e hoje é uma referência para Minas, como um dos melhores estádios do interior. Terminal Rodoviário Gil do Guarda vai ficar, não, já está na história, né, como um dos melhores terminais. Hoje tive a oportunidade de dar uma entrevista para o pessoal do G1 da Globo, e o pessoal questionando, né, como é que era a movimentação. Eu falei, venham conhecer o terminal para vocês verem, né, a beleza que está isso aqui hoje, a diferença. Nos honra muito falar da família. Todos que aqui passarem vão passar e vão ver o nome, Terminal Rodoviário Gil do Guarda. Vão levar a mensagem desta família. Eu costumo dizer que os guarda bom tá lá em cima. Tá lá em cima, viu, gente? Mas é lá em cima no céu, não é cemitério, não. Dizer para cada um de vocês que é uma satisfação enorme nós estarmos, mais uma vez, com uma gestão séria, podendo fazer essas mudanças maravilhosas pela nossa cidade. Eu finalizo para dizer duas coisas. Nada, absolutamente nada substitui a família, Zé. Nada. Hoje, mais do que nunca, eu posso dizer a vocês, é um orgulho estarmos na vida pública, sim. É um muito orgulho, mas é mais orgulho ainda estarmos com as famílias que sempre, quando a gente não era nada, quando a gente era, como diz o outro, os capeta da Tereza Guarda mesmo, são esses capeta que estão fazendo a história e mudando o rumo dessa cidade. Obrigado a todos e boa noite. Bom, pessoal, convidamos as autoridades para que conheçam as melhorias realizadas no terminal rodoviário Gil do Guarda. Agradecemos a todos os presentes, agradecemos você que nos acompanhou ao vivo pelo Facebook da Prefeitura. Prefeitura de Patrocínio, União e Trabalho.